Grigori Grabovoi é um médium russo, doutor em matemática, que afirma a capacidade de abolir a morte, ressuscitar os mortos, curar o câncer e a AIDS, a possibilidade de teletransporte, de identificar e resolver à distância problemas mecânicos e eletrônicos em aviões, em estações espaciais, em estações de energia elétricas atômicas e quaisquer outras construções técnicas. Ele descreve suas habilidades em seu livro, volume 3, A Prática do Controle e o Caminho para a Salvação. O objetivo do ensino de Grabovoi, segundo o próprio, é passar o conhecimento do Senhor para as pessoas de todo o mundo, a fim de salvá-las de uma possível catástrofe global, permitindo que cada um alcance a saúde perfeita, a imortalidade física, a ressurreição e proporcionar o desenvolvimento construtivo, harmonioso e eterno de toda a humanidade. Para isso, basta a mentalização e repetição da sequência numérica específica para cada objetivo. Alô? Como você está? Ai, eu tô desanimada, triste, sem vontade de fazer nada. Mas o que aconteceu? Aconteceu nada. Cassandra, você está mentindo pra mim. Você está tomando seu remédio direito? Parei de tomar o remédio. Quem mandou você parar de tomar o remédio, criatura? Ué, eu decidi tomar uma vida saudável. E pra isso é preciso parar de tomar o remédio? Sim. Cassandra, diz pra mim que você vai tomar o remédio. Eu não vou voltar a tomar o remédio. E como você vai trabalhar e estudar assim? Ué, não vou mais. Como assim, não vai mais? Você vai viver de quê? Decidi que vou ser milionária. Tudo que eu sempre quis, tudo que eu sempre desejei. E como você vai ficar milionária? Através da meditação e repetição do código Grabovoi e do mantra Milionária sou eu. Cassandra, você vai estar ficando louca mesmo. Eu não tô ficando. Tá sim. E mais, você vai acabar se matando desse jeito se ficar sem tomar um remédio. Que nem aconteceu no Natal de 2009, quando você quis se jogar pela janela. É isso que você quer, Cassandra? Morrer? Não, eu só... Só o quê, Cassandra? Eu não quero mais viver à base de remédio. Eu tô falando, você tá ficando louca, irmã. Onde já se viu parar de tomar o remédio que o doutor passou? Ainda mais que você estuda psicologia. Deveria ter mais inteligência. Ai, vai se catar, Betânia. Tá bom. Se você se matar, eu não quero nem saber. Você vai ser enterrada como indigente. Isso que vai acontecer. I stole my first top hat. I always had a thing for hats. They really complete the look. Around 1985, before we had a record deal, I was down on Melrose Avenue in a shopping area in Los Angeles looking for something cool to wear on a show that night at the Wizard. I didn't have any money, so that meant basically something I could steal. So I went to a store and saw this top hat, and it just spoke to me. I put it on and it looked cool. Then I thought, how do you steal a top hat? It's not just something you put in your pocket. So I grabbed it and just walked out the store. I walked halfway down the block and no one chased me. And I got away with it.
Oi, Cassandra. Garota, viver a vida. Não consigo. Consegue não, sim. Não consigo, vem, não. Vem, vem, vem comigo, que você tá vindo. Vem, vem, vem. Eu ativo os códigos 520-318-798. Surpresa maravilhosa! O universo realizou. Eu fui sorteada. Milionária eu sou. Minha conta engordou. A carteira transbordou de dinheiro. Milionária eu sou. Universo realizou. Milionária eu sou. Ai, eu fui premiada. Milionária eu sou, o universo realizou. Ai, milionária eu sou, milionária eu sou. O universo realizou, milionária eu sou, milionária eu sou. Hoje é seu dia de sorte. Porra, Darlene, que susto. Menina, que louca você, Cassandra, fica falando sozinha, eu, hein? Eu não tô falando sozinha, eu tô meditando o código Grabovoi e falando o mantra, milionária eu sou. E o dia que eu ficar rica, eu quero ver quem é que é a louca. Ok, mas quando você ficar rica, aí você paga um chope pra gente, tá? Mas hoje eu vou pagar o chope, a gente vai beber. Vem comigo, Sandra, vem. Vem, amiga. Vem, vamos. É bacana. Cabeça, você vê o horizonte.
pequena, né? Pra nossa empresa. Verdade, muito bom, garçom. Cara. Garçom, garçom, cadê a gente? Garçom, tem uma coisa pra gente ver. Olha aqui. Olá, quero levar uma cerveja. Só tem. Ai, manda dois, manda todos. Hoje a gente vai arrasar. Olá, né? Na garganta, lá assim, ó. Tá? Pô, hoje eu não vou ficar no lugar de volta. Não vou botar a cara de modo, porra. Não pode ler cedo, caralho. Não pode, não. Eu tô aqui só na rodada. É foda, tô aqui só na coquinha hoje. Ó, bonito. Ai, segura. Obrigado, garçom. Não acredito. Ai, vamos fazer um brinde, vamos. Vem. Aê. Nois. Ei, sou o Léo. Te conheço de algum lugar? Não. Pior que eu me lembre, não. Ai, meu Deus. Tomara que ele não se lembre. Será que ele se lembra que nos conhecemos no ponto de ônibus? Ai, eu passava tão mal depois daquela festa open bar que eu pedi pra deitar minha cabeça no colo dele, mesmo sem nunca tê-lo visto na vida. Que merda. E quanto mais eu baixava minha cabeça, mais eu vomitava aquela droga de cerveja quente. Ai, que vergonha. Eu vou no banheiro, tá? Eu de algum lugar? Da Lena, a gente tem que ir embora. Ah, ok, ok. Cara, eu posso ir com vocês? Eu moro no centro também. Ai, meu Deus, é igualzinho ao copo do bar do Beto da novela. Eu preciso desse copo. Alô, sou eu, Cassandra. Liguei para saber se você já voltou a tomar o remédio. Não, e não pretendo tomar. Cassandra, você vai voltar a tomar o remédio, sim. Brigue. Cassandra, pela alma de nossa mãe, volta a tomar o remédio. Não! Cassandra, você não tem jeito mesmo. Só dá desgosto. Olha, eu não quero saber de mais nada. Se você se jogar pela janela, se eu estiver passando, eu finjo que não te conheço. Cara, quer saber? Eu não sei por que fica me ligando. Só me perturba. Eu não sei mais o que tu quer. Ah, é? Então, queridinha, não ligo nunca mais pra você. Faz um favor. Vai se fuder. Sabe o que é isso? É falta de sexo. Oi, Cassandra, tudo bem? Oi. A Darlene me ligou, ela falou que você precisava de uma ajuda com a sua televisão, eu também sou técnico. Não acredito, ele veio consertar minha TV. Ai, eu amo a Darlene. Legal, Léo. Pode entrar, sinta-se em casa.
Ai, meu Deus. Eu quero esse homem pra mim. Ah, o defeito é bem simples. Acaba isso aqui em 2 minutinhos pra você. Ah. Ai, meu Deus. Eu acho que tô ficando apaixonada. Ai, meu Deus, que rápido. Eu preciso ter esse homem. Onde é o banheiro? É lá, ó. Cinco, um, quatro, oito. Um, dois, três. Serotonina. Código de mais prazer. Disposição. Alegria. Thank you.